Ministériu Finansas e la simu pedidu orsamentu adisional husi Ministériu sira na ezekusaun ladi'ak. Prejuru fiskal tina ne besikatore mata ona me bedado ezekusaun orsamentu jeral estadu tina rihun duale senhat e a portal transparensi govar Timor-Leste a turu, ezekusaun govaro nia fuinha 15% lima nuro esen rua ponto lima. Nune ia lançamento relatório com a pesquisa economia Timor-Leste e a Tina Rihun Rura Centolo, vice-ministra Finanças Felice Carvalho Ateten, Ministério Finanças acela acima orçamento adicional, husi Ministério Sira Nebe, para forma a execução orçamento do Estado e a Tina Ne Ladi'ak. Execução a saída pode ser também transparência, né? Hau hare. E tá bot quando hare, claro, iha nia kibit ia ida falimos ia progresso ia ida falimos desafio tamba sira ne be mak hare ba capital desenvolvimento ita bot ser hare tamba numru nunca bosok ita konko koko para compreende kata ok nia desafio ne hene be aprozamento ka pagamento ka se quando ita hare kata oh mas fondar fosa isso são balu ne be deficit então o insight bel disciplina então o ministério finança ami for regras tamba dono de projeto nelos Ministério Finansa. Setor sira nebemak, sira ita botare saúde karik, ou ita botare educação karik, ita botare infraestrutura karik, ou ita botare tohare kona ba turismo, agricultura, sira dono de projeto. Anta husi finansa mane, atu sira banhira sen execução, sira precisa apoio husi finansa ba sira nebemak, hare ba iha MD Serviço Cooperativo, sair uma bela ajuda, formação. E a mim foi coragem na fato em que o orçamento a minha louca vai ter bote no Ministério e ter bote tem que responsabilidade para executar. Né? Se ter bote executar, né? Tinha um banheiro, comissão, revisão, orçamento. Ou depois, tinha mais. A mim tem que for disciplina em que se ter bote uso adicional, a mim lá foi. Ter dados portal transparência a tudo orçamento do Ministério, nosso secretário de Estado Sira quase atinge 1% de Manulo Liu, mas bem e a instituição Sira Nebe tutela do Ministério Sira Balun, to agora a execução sei kick no Balun C0. Dados portal transparência a tudo, execução orçamento da categoria salário no vencimento Macbot Liu, o porcento nenulo recentolo ponto lima, no execução kik liu ma orçamento capital de desenvolvimento, nebe ma funha 15% hat nulo recinida. Romaldo Neves, Agostinho da Costa, GMN.